do Pequeno Aras, que ele tem em Juranda, que fica a 165 quilômetros de Maringá. 30 anos criando cavalos, um prejuízo agora de quase 200 mil. Quando o Manassés chegou ali na fazenda e viu os animais todos caídos, Manassés, como que foi sua reação? Eu acredito que ficou sem acreditar, né? Transtornado, né? Para mim, aquilo lá foi uma coisa assim que eu nunca na minha vida pensei em ver aquilo. Porque era uma coisa totalmente fora do que a gente imagina, né? Que possa acontecer. E é muito mais que cavalos, éguas para o senhor, né? É uma paixão, né? É uma paixão. Dedicação, muitos anos trabalhando em cima daquilo lá. E para acontecer isso aí, então deixa a gente sem chão até. O criador de cavalos quer saber o que aconteceu. Ele tirou amostras de materiais dos bichos e encaminhou para a Universidade Estadual de Londrina, para análise. O resultado ainda não saiu, mas a suspeita é de que os animais tenham sido envenenados. A gente suspeita de uma intoxicação alimentar ou envenenamento devido aos sinais clínicos que os animais apresentavam para a gente, né? Que eram sinais neurológicos, os animais desorientados, todos em decúbito lateral, pedalando bastante, né? Então, a gente suspeita disso. Eu vi que não podia ser cólica ou alimentação, não, porque seria mesmo envenenamento, né? Mas tudo que elas comiam, os da abaia também comiam. Então, se fosse alimentação, teria morrido todos, não somente os do piquete. O caso está sendo investigado pela delegacia de Ubiratã. Quem sabe alguém que vê e sabe de alguma pista, possa me ajudar a esclarecer isso aí. Eu me emociono ainda, sabe, quando lembro. É complicado, porque eu desde 6 anos de idade eu venho mexendo com isso aí. Desde que meu pai era vivo, né? Até agora, quando eu estou falando, eu fico emocionado também. É complicado para mim isso aí. Tem que dar uma respiradinha, uma pensadinha, assim, firmar para não... Os animais não merecem isso, né? De jeito nenhum. De jeito nenhum. Olha, uma covardia sem tamanho, gente. Alguém que teria tentado, talvez, fazer mal pro dono dos animais, não teve coragem de chegar cara a cara e tirar satisfação, resolver o seu problema, foi se vingar nos pobres dos animais. Os bichinhos que, aliás, não faz mal para ninguém. Não é um cachorro que atacou alguém e que tem que, né, pôr fim à vida, não. E os bichos agonizaram, eles morreram aos poucos, eles foram sofrendo. Só lembrando que há poucos dias o presidente Bolsonaro assinou a lei de crimes contra animais. Tá? Sujeito que fez isso, se prepara aí, pode pegar 5 anos de cadeia. Agora não tem mais aquele negócio de pagar cesta básica, prestação de serviço, não. Vai pegar fechado no cilindró e merecido. Tomara que a polícia faça o seu trabalho aí e encontre esse sujeito. O dono aí dos animais até tem alguma desconfiança, mas não pode falar porque não tem provas nenhuma. Mas a polícia, no serviço de investigação, vai chegar a esse covarde. E eu quero ter o prazer de mostrar a cara dele aqui no programa para que todo mundo fique sabendo e conheça o covarde que matou 10 cavalos. Olha, gente, o aniversário supermercado premiado Condor está repleto de prêmios para você. Além de aproveitar as ofertas imperdíveis, você concorre a 1 ano de supermercado de graça. R$ 1.000 em compras todo mês e mais 1.000 vale compras de R$ 600. Tem ofertas para hoje? Claro que tem. Roda! Aniversário dos sonhos está no Condor. Você pode ganhar 1 ano de supermercado grátis e 1.000 vales compras. Ovos brancos grandes com 30 unidades, R$ 7,99. Farinha de trigo Nordeste, R$ 10,99. Fraldinha ou patinho, R$ 24,89 o quilo. Fralda Pampers Super Sec Hiper, na compra de 3 fraldas, pague só R$ 89,90. Sabão Ariel, 1 litro e 200, mais amaciante Downy, 1,5 litro, por R$ 34,99. Aniversário Condor, muitas ofertas e prêmios para você. E aí, quer saber como participar da campanha Aniversário Supermercado Premiado Condor? É simples. A cada R$ 35,00 em compras, você, cliente Clube Condor, ganha 1 número da sorte para concorrer aos prêmios. Se você adquirir um produto acelerador, você recebe o número da sorte em dobro. Tá? Para conferir os números, acesse aí clubecondor.com ou baixe o aplicativo Clube Condor e aproveite todas as vantagens do aplicativo. Tem ofertas do dia, dicas de receita, números da sorte e o delivery Condor em casa. Aproveite! Aonde nós vamos parar, meu povo? Tá sentado aí, trabalhador? Não? Eu vou sentar. Dá licença.
Senta aí, porque essa vai ser de doer. Mais um aumento da gasolina, hein? 4%. Aproveitaram o feriadão, estava todo mundo na estrada, ninguém se preocupando com o preço do combustível. E reajustaram 7 centavos por litro. E subiu o diesel também, que foi 5%, 8 centavos a mais por litro. Agora é o seguinte, peraí, vem cá, vem cá. Quando sobe 4%, pode preparar o bolso, que aqui em Maringá as coisas são totalmente diferentes do resto do universo. Aqui, na República Federativa de Maringá, eles ditam o preço do combustível. E quando sobe, pode preparar o bolso, porque o aumento não vai ser só de 5, de 8 centavos, não. Aline Ribeiro já está às ruas conferindo o preço. Já deu para sentir o bolso aí, Aline? Boa tarde. Oi, Robson, boa tarde para você, para todo mundo que acompanha o Tribuna. Olha, esse aumento começou a valer no final de semana, no sábado, né? Mas ao longo desta semana a gente vai começar a ver, né? Por conta do feriadão, acho que os postos aí deixaram para fazer esse reajuste a partir de hoje, né? E a gente vai começar a ver. Inclusive, a gente está aqui entre dois postos de combustíveis. Um, a gente já sentiu uma diferença em relação ao outro, viu, Robson? Um menor preço aqui no combustível, no etanol, R$3,09, o outro na gasolina, R$4,49. E já o outro está R$3,13, o etanol, e a gasolina R$4,45, como a gente pode perceber. Só que, ao divulgar os reajustes, a Petrobras informa, Robson, que ao longo do ano, o acumulado aqui dos preços dos combustíveis, eles ainda estão em queda. Então, assim, a gente sente no bolso, mas essa dificuldade de toda semana mudar o valor é muito complicado para o nosso bolso, né? A gente se acostuma a um valor e, de repente, final daquela semana já não está mais o mesmo. Você abasteceu segunda, na sexta já está um valor diferente. Em relação a isso, nós pedimos uma nota para o sindicato, a Paraná Petro, que informa que os postos de gasolina não podem comprar os combustíveis diretamente das refinarias, né? São obrigados a comprar das distribuidoras. E aí as distribuidoras, de modo geral, né, repassam para os postos os aumentos das refinarias com grande agilidade, enquanto demora o repasse das baixas. Essa é uma reclamação que todo dono de posto de combustível faz para a gente encontra na rua, nas matérias que a gente faz, eles reclamam nesse sentido, Robson. E essa situação tem se repetido ali com frequência, conforme a Paraná Petro vem informando. O próprio PROCON de Maringá já procurou saber sobre isso, e para ver também em relação a esses preços, né? E questionam as distribuidoras de combustíveis sobre o tema. Que a velocidade do repasse do valor que será crescido depende, portanto, de quando e como o aumento será repassado aos postos pelas distribuidoras. Mas isso não só em relação à gasolina, o etanol também tem uma forte tendência de alta do preço do produto ali nas usinas, como a gente pode perceber. Na semana retrasada, se eu não me engano, a gente conseguia abastecer ainda a R$ 2,69, R$ 2,75, olha agora, R$ 3,09 o valor. Então, conforme as pesquisas, o etanol acumula 3 semanas de alta consecutivas, desde setembro até agora, e desde o dia 25 de setembro até a presente data, este combustível soma uma alta aí de 8% de aumento nas usinas, como aconteceu com a gasolina. As distribuidoras têm repassado estes aumentos com grande agilidade para os postos. É essa reclamação também do sindicato, Robson. Obrigado, eu volto, Aline, com você aí no estúdio. Obrigado, Aline. Agora o pobre não pode comer nem arroz e vai ter que andar a pé. Agora lascou de vez, 4,50 sem o reajuste. Daqui a pouco a gente volta com a Aline de qualquer ponto da cidade. Agora a preocupação, gente, é com relação ao óleo diesel. Esse país não tem ferrovias, não tem outra forma de transporte senão pelas estradas. São os caminhões que transportam tudo que a gente come, tudo que a gente consome. Aí subindo o preço do diesel, só o preço de tudo na prateleira do mercado. Prepara o bolso aí. E o presidente Bolsonaro não está tendo peito ou saco, bago roxo, sei lá, para peitar essas refinarias e dizer: a partir de agora os postos cobram direto da Petrobras. Não tem mais atravessador, não tem mais distribuidora de combustível. Não está conseguindo, presidente. Está difícil. Eu não imaginava que fosse enfrentar uma parada tão dura como essa, né? Lutar contra essa máfia, contra essa corja que suga o cidadão brasileiro. Vem pra cá, presta atenção aqui comigo. Você não consegue mais subir a escada, não consegue descer um degrau, igual você fazia antes, lembra? Subia a escada correndo, descia correndo. Ah, é bom, faz bem pra panturrilha, pra bunda, exercício bacana, subir e descer a escada, não tá conseguindo mais, né? Tá com dificuldade.
Caiu alguma coisa no chão, quando vai se abaixar, parece que não consegue mais levantar. As juntas estão enferrujadas. Se identificou? É o seu problema? Então você tem que conhecer o Cálcio X da Bio Saudável. Hoje eu pedi para a Josi vir falar comigo ao vivo, porque a Vanessa está muito mão de vaca. A Vanessa está muito munheca. E a Josi não. A Josi tem um coração grande, a Josi quer ver todo mundo bem, sem dor, feliz, e por isso que ela hoje vai fazer uma promoção aqui para arrebentar. Já consegui, consegui, já ganhei a Josi. Mulher, você tem que tratar com carinho, tu tem que ser delicado, aí você consegue tudo. Boa tarde, Josi! Boa tarde, meu querido Robson! Boa terça pra você, com cara de segunda, cara, né? Cara de segunda, exatamente. E, ai, gente, eu quero falar como o Cálcio X muda a vida das pessoas. Você não quer ficar se escorando pro resto da vida? Você quer ficar a coluna sem ficar andando arcado, sem aquela dor na espinha? Sabe quando as costas, a coluna fica ali cheia de... parece que tá cheia de agulhinha? Você não quer isso, né? Então, para tudo... E Cálcio X vai tirar essas dores assim, com as suas mãos. Ó, então, já vou contar para você rapidamente. Ontem, no feriado, eu aproveitei para passear com a minha família no parque. Encontrei o senhor Severino, que vende caldo de cana. Há 2 meses atrás, ele pediu Cálcio X. Eu fui entregar para ele pessoalmente. Primeiro que ele não podia cortar a cana, ele tinha um ajudante, né? E ele pegou o Cálcio X sentado. Não podia nem levantar direito. Robson, ontem eu fui lá, exatamente 2 meses depois, ele já veio sorrindo, falou que já estava assim, andando pra lá e pra cá, não manca mais, trabalha todos os dias cortando a cana, atendendo clientes na mesa, sorridente. Cálcio X em 2 meses recuperou a força nas pernas, nos braços, tirando as dores. Então, olha, eu te desafio agora a ligar para esse telefone que está aí na sua tela e fazer como o seu Severino, trabalhar com qualidade de vida. Não falha onde dói, que nós vamos ajudar, né, Robson? Tem muito cálcio por aí, mas só o Cálcio X eu assino embaixo. Porque tem registro na Anvisa, o Ministério da Saúde autorizou a venda e tem preço bacana para você. Josi, não me vê com nhenhenhê, eu já levantei tua bola, já enchi a tua moral. Agora, por favor, faz uma promoção legal para a gente hoje. Vamos fazer o seguinte, Otto, um prato vai de presente, compra um e ganha o outro. O que fechou? Você acha? Tranquilo, comprou 2, leva 4, dá para um tratamento aí a longo prazo. Se você quer experimentar, pega um, compra um, leva outro de presente, dá pra mamãe, dá pro papai, dá pro maridão, ou você dá pra esposa de presente, vai resolver aquelas dores pelo corpo, tá bom? Obrigado, Josi. Olha, gente, exames preventivos contra o câncer do colo de útero e de mama foram intensificados em Apucarana. Nós estamos no outubro rosa, né? Devido a essa pandemia, algumas mudanças aconteceram. Vamos ver a reportagem aí, roda. 82 mil mulheres podem ser vítimas do câncer do colo de útero e mama esse ano no Brasil. A previsão é do Instituto Nacional do Câncer, o INCA. Mas para tentar reverter essa estatística, ações voltadas para a saúde da mulher são realizadas no mês de outubro com campanhas de prevenção. Em Apucarana, os postos de saúde terão atendimento diferenciado até o final do mês. Durante todo esse mês, nós temos várias atividades nas UBS, nas nossas 29 unidades básicas de saúde que temos em Apucarana. E especialmente são 2 procedimentos importantes, né? O primeiro deles é o exame preventivo, que é aquele exame que é feito para prevenir o câncer de colo de útero. E também o agendamento da mamografia, que aí sim uma prevenção para o câncer de mama. Duas doenças muito graves, né, que acometem ainda as mulheres. E é uma situação muito difícil e a gente tem que tomar esse cuidado. E não vale deixar de fazer os exames preventivos porque estamos em meio a uma pandemia. Protocolos de higiene estão sendo seguidos para evitar a proliferação do novo coronavírus durante os exames. Tomando todos os cuidados de distanciamento social, as pessoas estão vindo com máscara, usando máscara, tanto os funcionários quanto as pessoas são orientadas a entrar na unidade com máscara. Todos os cuidados de higiene, né, que já a gente faz naturalmente, mas sempre mais rigoroso, né, para evitar realmente qualquer outro problema. A dona Helena colocou a máscara de proteção e veio fazer a prevenção contra o câncer de colo de útero e mama.
Não adianta esperar chegar a doença primeiro para depois fazer, né? Tem que prevenir, né? É fazendo um exame, você vai saber se tem alguma coisa ou não tem, né? E foi assim que a dona Aparecida descobriu um nódulo no seio há 6 anos. Tive um nódulozinho na mama, né? Que não era nada maligno, mas com os tratamentos que a gente, os exames que a gente vai fazendo, né? Todo ano, aí descobre rapidinho e daí rapidinho já está tudo bem. Muitas mulheres ainda sentem medo ou vergonha de realizar exames preventivos contra o câncer do colo do útero e a mamografia. O medo, ele passa. A enfermidade muitas vezes não. Por isso, a prevenção é sempre o melhor remédio. Elas não precisam ter vergonha, o exame é só o profissional e ela dentro, né, da sala. O exame é extremamente sigiloso, a vergonha ela passa e a prevenção é a melhor forma da gente combater isso daí. Bom, deixa eu falar agora do Águas Claras Condomínio Horizontal. Terrenos a partir de 348 metros quadrados a 2 minutinhos da rampa do Porto de São José. Com acesso ao Rio Paraná, entrada de R$ 1.000 e parcelinha de R$ 656 que cabe no seu bolso. Já não é muito suficiente para você entrar nessa? Então dá uma olhada nas imagens aí, ó. Realmente um paraíso tão pertinho de Maringá. Entre em contato agora, agora mesmo, pelo 449-9935-5054 ou 449-9941-7878, porque são poucos lotes. E é uma ótima oportunidade para você, investidor, ou para você que quer construir aquela área de lazer. O condomínio conta com terrenos residenciais e comerciais também, tá bom? O local já tem uma infraestrutura de loteamento completa, pavimentação, poço artesiano redelétrico, além de portaria 24 horas para sua segurança. Águas Claras Condomínio tem acesso fácil pela rodovia BR-376, está a 150 quilômetros de Maringá, 117 de Nova Esperança, 80 quilômetros de Paranavaí e 48 quilômetros de Luanda. Acesso a Porto Rico pela rodovia Beira Rio, aquela que tem o mirante com a vista privilegiada do Rio Paraná. Além disso, o Porto São José está recebendo forte investimento em infraestrutura. Já tem praia, balsa, barco para locomoção até a prainha da ilha no meio do Rio Paraná. Então não perca essa oportunidade. Entre em contato agora mesmo e garanta o seu. Os últimos lotes estão à venda. Contatos pelo WhatsApp 999355054 ou 999417878. Plantão de sexta a domingo lá no local. Siga-nos também nas redes sociais, arroba Águas Claras Condomínio. Ou acesse aí loteadoradosney.com.br. Eu vou para o intervalo rapidinho, mas você me espera aí, a gente já volta com o nosso tete a tete sem iê, combinado? Bate aqui. Verdade precisa ser dita. A educação em Apucarana avançou muito na gestão do Partido dos Trabalhadores. É só lembrar, a Universidade Tecnológica Federal do Paraná foi uma grande conquista para a nossa gente. E teve mais, construções de escolas e CMEIs e ônibus para o transporte dos estudantes. Quem defende você é o PT. Vem com a gente. Para prefeito de Apucarana, Laércio Luz, 13. Olá, pessoal. Hoje nós estamos aqui na loja de Maringá e eu vou mostrar para vocês um termo de resolução de contrato. O seu Mário, ele quitou a sua dívida com 81% de desconto. Uma dívida que era de 109 mil foi quitada por 20 mil reais. Seja você também um caso de sucesso. Está com parcelas em atraso? O banco está te ligando toda hora? Está com medo de busca e apreensão? Para tudo que você está fazendo agora e manda para mim uma foto do seu carnê. Eu vou analisar e te mostrar que você pode economizar muito nesse financiamento. O meu WhatsApp é o 449-9182-1515. 449-9182-1515. Venha conhecer a nossa loja. Estamos na rua Santos Dumont, número 3170, quase esquina com a Avenida Paraná. Solução Financeira, a maior e melhor assessoria do Brasil. É olho no olho, fala o que pensa, faz o que diz. Júnior é cinco, cinco, a gente quer ser feliz. Quem é Beto é Júnior, Júnior da FEMAC. E a gente confia nessa energia tão bonita de se ver. Quem
é Beto, vota Júnior. Meu prefeito é você. Quem é Beto Preto, vota Júnior. Aniversário dos sonhos está no Condor. Você pode ganhar um ano de supermercado grátis e 1.000 vales compras. Ovos brancos grandes com 30 unidades, R$7,99. Farinha de trigo Nordeste, R$10,99. Fraldinha ou patinho, R$24,89 o quilo. Fralda Pampers Supertec Hiper, na compra de 3 fraldas, pague só R$89,90. Sabão Ariel, 1 litro e 200, mais amaciante Downy, 1,5 litro por R$34,99. Aniversário Condor. Muitas ofertas e prêmios para você. O mundo tem acontecido dentro de você, porque é aí dentro que nascem os seus sonhos. Então prepare-se para subir o mais alto possível, para que todos possam ver a sua beleza, o seu poder. Vai, escancar a porta, deixa o verão entrar. Dakota, ser linda é ser feliz. Sou a Miriam, candidata a vereadora com o número 55155. Quero dizer que a função do vereador é fiscalizar e apresentar projetos. É por isso que eu peço o seu voto. Miriam, 55155. Vem com a gente! Sou a professora Silvia, número 55500. É fundamental a presença de um professor na Câmara Municipal, pois só quem está na linha de frente para conhecer a demanda da educação. Vote professora Silvia. Ofertas para o Dia das Crianças você encontra aqui. Suco de uva Aliança 9,48. Margarina Doriana 13,99. Detergente líquido IP 1,59. Papel higiênico Dueto 11,98. Detergente em pó Tixan 5,99. Molho de tomate Heinz 1,29. Ketchup Hellmann's 8,90. Maionese Hellmann's 2,89. Supermercado Planalto, vem! Loteamento Vila Verde, um lugar tranquilo para moradia ou área de lazer. Lotes de 600 a 1.000 metros quadrados. Parcelas a partir de R$685. Pronto para construir. Venda 99714-5928. Unique Capilano. O empreendimento do futuro chegou a Maringá. Design sustentável e inteligente, inspirado em grandes centros. Apartamentos estúdio com 35 metros quadrados e mais de 10 áreas de convivência. Unique Capilano. Segurança e inovação para quem investe. Mobilidade e bem-estar para quem mora. Visite o plantão de vendas na Avenida Getúlio Vargas 263. Unique Capilano. Mais que investir, se conectar ao futuro. Tribuna da Massa. Oferecimento Condor. Aniversário premiado e muitas ofertas. E Massal Joalheiro, óticas, joias e relógios. Agora 7 minutinhos, faltando para 1 hora da tarde. Daqui a pouquinho tem horário eleitoral gratuito, viu? Mas não sai daí não. Se você não quiser ver horário eleitoral, acesse aí o nosso Facebook e a gente continua aqui ao vivo no nosso Tete a Tete sem nininho. E o calorão, hein, gente? Não tem dado trégua nos últimos dias. Só que alguns setores têm se dado bem com isso. As vendas estão aumentando no comércio de água, no comércio de gelo. Claro, tem que tratar o corpite, não é, Jeová Petri? Abençoado. Vai. O trabalho por aqui começa bem cedo. É preciso dar conta dos pedidos que cresceram nos últimos dias. No período de inverno, a gente chegava aqui por volta de 7h30, 8 horas, estava bem tranquilo. Agora, para dar conta, nós chegamos um pouquinho mais cedo. Eu e meu esposo, a gente chega por volta de 6h30 para começar a carregar, para quando os meninos chegarem já está tudo pronto e eles só saírem com as entregas na rua. E tem muita entrega para ser feita. Só ver os pedidos que já estão prontos. Como está quente, né? Mas também com a lua dessa que fica sobre a gente o dia inteiro. E olha, para quem gosta de calor, não tem coisa melhor. Agora, quem não gosta, a notícia não é nada boa, porque vem mais calor por aí. Essa distribuidora de água vende, geralmente, todos os dias, cerca de 10 mil litros de água. E olha que nós estamos no início da primavera e ainda tem todo o verão pela frente. A boa notícia é que 3 pessoas foram contratadas e a empresa precisa de um funcionário para auxiliar no escritório. O William trabalhava como vendedor na área de combustíveis. Agora encara uma nova experiência. Dificuldade sempre tem um pouco, né? Mas está assim, até tranquilo. Ainda mais nessa época agora, dos calor, né?
E para deixar tudo isso bem geladinho, nesta fábrica em Maringá, a cada 30 minutos são produzidos 1,5 toneladas de gelo. Nestes equipamentos, a água passa do estado líquido para o sólido. Depois, o gelo é ensacado e vai para as câmaras numa temperatura de 9 graus negativos. Com muito trabalho, a gente está conseguindo suprir toda essa demanda que o pessoal de Maringá e região está precisando aí de gelo. Igual o agricultor tem a época da colheita dele, esse calor é a nossa época de colheita, né? De agora trabalhar bastante e conseguir o retorno, né? E com esse calorão, o que não podemos é deixar de nos hidratar. É o jeito para aguentar esse sol de rachar. Agora atenção, você que é aposentado ou pensionista do INSS, precisando de grana, de dinheiro, para pagar aquela continha de final de ano, trocar os móveis da casa, consertar ou trocar o carro, enfim, coisas para gastar é o que não falta, não é mesmo? O que você não pode é pagar caro por isso. Tem dinheiro que acaba saindo caro por conta dos juros. Por isso você tem que entrar em contato com o pessoal da Prova Crédito Consignado. A Prova é o correspondente bancário de Maringá que trabalha com os melhores bancos do mercado e com as melhores taxas de juros. Olha, informação importante para quem é aposentado ou pensionista do INSS. Eu já falei aqui no dia 2, o presidente Jair Bolsonaro assinou a medida provisória que aumenta em 5% a mão para empréstimo consignado. Isso significa que mesmo se você estava sem margem para novas contratações, agora vai conseguir pegar o valor correspondente a 5%. Para quem nunca tem tipo de empréstimo, eu vou dar uma ideia aqui. Eu vou exemplificar. Seu benefício é R$ 1.045. Vamos tomar como exemplo. Você consegue pegar R$ 2.100, mesmo estando com toda a margem comprometida. R$ 2.100, mais ou menos. Dá uma parcelinha aí de R$ 52,00 por mês. Paga tranquilo, se livra dos cobradores, começa a vida nova e o melhor de tudo, começa a pagar daqui 90 dias. Só que presta atenção, essa medida é por tempo limitado. Eu falei aqui, aposentado pensionista do INSS. Então deixa eu falar agora que esse 5% foi ampliado também para demais servidores públicos federais, tá? Da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, funcionário do governo, enfim. Você que é pensionista do INSS ou funcionário público, pode conseguir o seu benefício, não só federal, concursado de prefeitura, do governo do estado, você tem essa margem agora de 5% também para você, funcionário público. Então aproveite e ligue agora 988-14-2023 ou liga no 0800-878-9752. Toda a operação também pode ser feita em casa de forma digital, mas se você preferir, a Prova fica aí na Avenida São Paulo, 1061, sala 1522 do Aspen Trade Center, tá? E se você é da região, pode ligar para cá também que a gente atende você em qualquer cidade onde você estiver vendo a gente. Vamos dar uma espiadinha agora na previsão do tempo, depois de tanto gelo, tanta água, vamos ver se vem calorão por aí, roda. Hoje em Maringá faz calor o dia todo e a máxima pode chegar aos 35 graus. Amanhã o tempo segue estável durante todo o dia. A chuva deve retornar à cidade Canção na quinta-feira, mas será pouco significativa, segundo o Cimepar. Em Guaíra, Umuarama e em Nova Esperança, a quarta-feira será abafada. Isso porque o dia começa ensolarado, mas à tarde há previsão de pancadas de chuva rápidas e isoladas na região. Em Campo Mourão, a quarta-feira terá possibilidade de pancadas de chuva na parte da tarde. Já em Ivaiporã e Apucarana, será mais um dia de tarde ensolarado e temperaturas altas. Faz 33 graus no Vale do Ivaí. Vem aí o horário eleitoral, a gente volta daqui 10 minutos. Uma hora da tarde, você que continua nos acompanhando agora pelo Facebook, também pelo YouTube, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Estamos aí fora do ar nesse momento, né, na Rede Massa, por conta do horário eleitoral. A propaganda gratuita reservada aí
para os partidos, mas a gente segue por aqui. Claro que hoje, como sempre, ela passa para adiantar para a gente os principais assuntos do programa. Estou falando dela. Cadê a música da Andréia? Não conseguiram? Não tem, tem música? Ah, eu pedi para preparar uma música, mas foi muito em cima da hora. Fica de pé, André. Levanta, levanta, André. Levanta. Ai, abre, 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 jacaré, abre, jacaré. Mostra, André, de noiva. Olha aí, ó. Não é noiva. Cinderela, pode ser? Pode, pode ser, pode ser. Da música do Príncipe Encantado. Maravilha. Seu sem graça. Boa tarde, Andréia. De noiva, nada. É verão, é primavera. É primavera. Isso, você tá apaixonado hoje. Você deixa a vontade eu de sou, casar, eu Robson. Sou um eterno apaixonado. É. Pra casar de novo, não. 7 vezes já é bastante. Quantas vezes você casou? Fala sério. 7. Olha. Você tá quase igual a Gretchen, né? É, mas agora só na próxima encarnação. Só na próxima encarnação. Ó, oh, se for, que aquele negócio, né? Uma vez eu escutei, me falaram, que se souber que casar de novo teria os mesmos problemas do primeiro casamento, tinha ficado no primeiro. Né? Mas a gente vai tentando, uma hora certa. Uma vez me falaram isso. Agora aquela história, a mulher fala, homem, é tudo igual. Por que que não ficou com o primeiro? É? Ah, homem, é tudo igual, por que fica mudando, trocando? É tudo mulher igual, também, fica com o primeiro, ué. Por que que troca? É, tá certo. Então fica aí, quem? Vamos ao que interessa. Vamos ao que interessa. Outubro Rosa, o nosso broche. Cadê seu botão? Tá aí também, né? Uhum. Oi! Opa. O meu cai toda vez. Oi. Oi. Eu queria dizer isso, que o meu cai todas as vezes. Tem problema, Alziro tá pegando. Vai, Alziro, pode aparecer. Não tem problema isso. É na live, Alziro. Ô, benção esse broche. Daqui a pouco a gente coloca de novo. Mas enfim, a gente tá usando durante todo o mês de outubro, mês de conscientização e prevenção ao câncer de mama. E é claro que se descoberto precocemente, as chances de cura, qualquer tipo de câncer é sempre muito grande. Hoje no Destaque, este é o nosso assunto. Claro, durante todo o mês vamos estar falando disto. E hoje em especial, temos uma reportagem muito importante falando dessa importância do diagnóstico precoce para as mulheres em relação ao câncer de mama, tá? Então não perca o nosso destaque. Na culinária, uma pizza funcional de tirar água na boca. E é gostosa mesmo, porque eu provei essa pizza e eu posso garantir para vocês que é uma delícia. Chega a me dar água na boca. O que tem de diferente das outras pizzas? Ai, olha, a gente vai ver no modo de preparo dela, que é super interessante, porque ela é fitness, ela não vai farinha de trigo, ela vai em outro tipo de farinha. Sim. Que é super gostosa, fica super... É igualzinha a outra, tem tolerância ao glúten. Isso, glúten, lactose. Perfeito. Bem legal. A gente vai mostrar que os ingredientes são esses usados aí para ficar uma pizza funcional. Um outro assunto que a gente também vai trazer com uma biomédica, ela é do LEPAC, da UEM, ela é uma pesquisadora. E nós vamos falar, gente, porque saiu notícias por aí de que quem teve dengue ou está com a dengue, está imune à Covid-19. A relação da dengue com a Covid-19, porque sai de tudo quando o assunto é fake news, né? Uhum. Isto é uma fake news e a doutora Patrícia Bonfim, ela é doutora, ela é pesquisadora do LEPAC, que é o Laboratório, né, de Pesquisas Médicas da UEM. Ela vai dizer que isso não tem nada a ver, a dengue... Quem teve dengue não está pode imune. Ter Covid... Pode ter Covid, pode agora, ter gripe. Agora, você viu que coisa de louco, né? Esses 6 mil médicos americanos e do Reino Unido assinaram um documento, 6 mil médicos, 5 mil e poucos médicos assinaram o documento e enviaram para a Organização Mundial da Saúde, pedindo para que volte a atividade para as crianças, para os adolescentes e que mantenha os idosos e as pessoas de risco em casa, para que todo mundo que tiver que pegar a Covid, que pegue de uma vez. Ô, Robson, porque é tão... daí tá tal da imunização do rebanho. Mas espera aí, mas se o cara pegou uma vez, não pode pegar de novo? Pesquisas apontam que sim. Mas se fosse um médico chupeta, eu até daria razão, porque o cara é louco da cabeça, mas não, são 6 mil médicos atestando isso, gente. Ô, Robson. E aí, vai ter hospital para todo mundo? Porque queira ou não queira, cometido da doença, com sintoma, sem sintoma, ele vai ter que parar no hospital. Tantas coisas que a gente escuta, a gente não é médico, a gente é comunicador. Mas assim, ninguém sabe nada muito ao certo. Pesquisas dizem que a Covid pode ser pego de novo, porque existe uma mutação do vírus. Já teve caso. Na Itália está voltando a pandemia, você vê, nós estamos à frente. Segunda onda, né? Está voltando a onda. A gente toma vacina da gripe todo ano, porque já se sabe que há uma mutação do vírus da gripe. Ninguém pega a gripe uma vez, depois nunca mais pega na vida. E cientistas falam que nós temos que acostumar a conviver com a Covid como acostumamos com H1N1. É isso aí. Nós vamos ter que tomar vacina todo ano. Eu acredito nessa teoria aí. É. Né? Enquanto a vacina não chega,
cuidado. É, isolamento muito social, cuidado. Lavar bem as mãos, uso do álcool em gel e máscara. Sempre que possível. É. Obrigado, André. Até daqui a pouco. Sempre muito bom ter você aqui com a gente. E ainda falando em Covid, gente, o padre Bifa, o ex-prefeito de Arapongas, morreu. É Befa, né? Perdão. Padre Befa, é ex-prefeito de Arapongas, ele morreu por complicação da Covid-19. A Carol Flores tem os detalhes. Roda. José Antônio Befa tinha 75 anos e estava há 3 meses internado na UTI do Hospital do Coração, em Londrina, onde fazia tratamento contra uma pneumonia. Durante esses 3 meses, Befa precisou fazer hemodiálise e ainda precisou de doação de sangue. Houve uma melhora expressiva da saúde, mas na última semana o quadro se inverteu e Befa precisou ser intubado. Segundo a Diocese de Apucarana, a causa da morte de Befa é devido à Covid-19. O padre é de uma família tradicional na cidade de Arapongas e chegou a ser prefeito na cidade dos Pássaros entre 2013 e 2016. Atualmente, ele era sacerdote na cidade de Astorga. Voltamos ao estúdio. Obrigado, Carol. Um comunicado da Diocese de Apucarana e da família do padre Antônio José Befa informa que a cremação do corpo foi hoje pela manhã. Após a liberação das cinzas, acontecerá uma missa na paróquia Santíssima Trindade, Santuário do Divino Pai Eterno em Arapongas. O dia e o horário da celebração ainda não foram definidos. Vamos mudar de assunto agora e falar da recuperação no ritmo do crescimento da produção industrial. O Paraná está em vantagem aí com relação aos outros estados. Durante a pandemia, muita demissão, muitas empresas fecharam, mas o crescimento da produção e da contratação é positivo. Essa avaliação do resultado das pesquisas mensal aí do IBGE sobre os indicadores industriais do Paraná em agosto. O estudo revelou que houve um crescimento de quase 3% em frente ao mês de julho. Em plena pandemia, quase 3%. Parece pouco? Agora você veja isso aí em números de geração de empregos em arrecadação. Os resultados são melhores quando comparados com o mesmo dado do mês anterior, quando a produção caiu 9,1% frente a julho de 2019. No acumulado dos 7 primeiros meses, o recuo foi de 8,7%. O Estado acompanhou a tendência nacional, também registrou uma retração de 2,7% e 8,6%, respectivamente. Mas, importante é saber que, mesmo diante de toda essa retração, o país todo teve esse encolhimento, né, com relação à geração de empregos e a arrecadação e tudo mais, mas o Paraná continua batalhando, lutando e está sempre seguindo em frente. Vou dar uma passadinha aí no Face, falta 2 minutinhos para a gente voltar ao vivo aqui na Rede Massa. Enquanto isso, seguimos aqui no nosso Facebook. A Maria dos Santos, boa tarde, Robson. Jusciele Oliveira passou para dar oi. A Maria diz misericórdia. Deve estar falando sobre o preço do combustível, né? Maria, eu estou apresentando o Tribuno Massa lá em Ponta Grossa. Agora, nesses dias eu tenho ido para lá toda semana. É eu e Deus, onipresente. Está aqui e está lá ao mesmo tempo. Só que lá o combustível é R$ 3,98, Maria. Aqui está R$ 4,50. Cadeia para eles, quanta crueldade, não faz mal para ninguém. Falando aqui sobre a morte dos 10 cavalos, a Maria está indignada, assim como todo mundo de casa também. E a gente vai dar um tempinho aqui, um minutinho só, e a gente já volta ao vivo também no SBT Rede Massa. Aguenta aí. Muito bem, estamos de volta, 1 da tarde, 10 minutinhos, depois do horário reservado à propaganda eleitoral gratuita. A gente volta aqui para trazer notícia boa para você que está desempregado, procurando uma oportunidade de trabalho, está meio desanimado. Então espera aí que eu tenho quase 600 vagas de emprego disponível na Agência do Trabalhador. E é para lá que a gente vai ao vivo com a Aline agora para confirmar para a gente exatamente 580 e quantas? É pertinho de 600, né, Aline?
Oi, Robson, volto a participar ao vivo aqui da Agência do Trabalhador. Pois é, um novo recorde, né? A gente vem mantendo esse recorde durante as últimas semanas aí aqui na agência, muitas vagas. Ontem foi segunda-feira, feriado, ninguém se preocupou muito, né, Robson, em procurar emprego. Mas hoje, terça-feira, com cara de segunda, aí o pessoal já pode se programar porque tem muita vaga. Sobre esse assunto, a gente vai conversar com a Clarice, que é gerente aqui da Agência do Trabalhador. Clarice, tem uma quantidade de vagas aqui que chama muita atenção, que fala que é para motorista de táxi, mas na verdade não é bem assim que funciona, é mais a nomenclatura. Seria para motorista de aplicativo? Isso, sim, é para motorista de aplicativo. Esse motorista, ele deve ter a carteira B e ter o AER, que é para exercer funções remuneradas, né? Então, tendo essas funções, pode vir para a agência, pegar o encaminhamento e já ir para a entrevista. Lembrando sempre, então, que é pelo site, pegar o encaminhamento certinho, né? Entra no site da prefeitura, faz o agendamento e já vem para a agência, porque temos que tomar todos os cuidados, né, de proteção. Então, mas está sendo assim, muito tranquilo os agendamentos. Se entrar hoje, já vai conseguir agendamento para amanhã. Hoje não tem mais, vai ser para amanhã. Clarice, agora eu vou pedir licença aqui, porque a gente tem telas preparadas aí, Robson, para o pessoal pegar a caneta e papel aí na mão para anotar certinho. Vamos lá, então. Para vagas gerais, as principais oportunidades são para motoristas de táxi, que seria ali para aplicativo, né? 140 vagas, soldador 54 vagas, auxiliar de linha de produção 33, ajudante de carga e descarga de mercadoria 32 e vendedor passista 29. E tem vagas também para pessoas com deficiência e as principais oportunidades são vendedor interno com 28 vagas, consultor 8 vagas, professor de orientação educacional 4, operador de caixa 3 e assistente de vendas 2 vagas. É só ficar ligadinho, entrar no site, marcar certinho e vir aqui para a agência que tem muita vaga, Robson. Pois é, talvez não seja aquilo que você está procurando, mas no momento de dificuldade qualquer coisa serve, é o que temos para hoje. Então, vai lá e aproveite. Dona Aline, muito obrigado, você está liberada. Obrigado aí pela sua colaboração no nosso programa de hoje, viu? Atenção, atenção, meu povo querido de Maringá. Tá chegando novidade aqui na cidade, viu? Tem novidade na cidade de Canção. Nesse mês agora, inaugura a loja Vantajosa. Tá chegando a hora, hein? Se você tá pensando em comprar roupa pra criançada, pra você, pro maridão, espera um pouquinho. É depois de amanhã, dia 15. Aí você compra na Vantajosa, tá bom? Essa loja é sucesso lá em Luanda, Igreja do Norte, há 14 anos. Sabe por que é sucesso? Porque os preços de roupa são bastante diferenciados. Você sai com um montão de sacola e gasta muito pouco. A inauguração da loja Vantajosa aqui em Maringá é no dia 15, na Gilberto de Carvalho, 372. Mas para você que é da região de Luanda e Querência do Norte, vai fazer suas compras na Vantajosa. Lá você já conhece a loja, sabe que vale a pena comprar. Você aqui, espera mais 2 dias só. Só 2 dias, você vai ver a diferença e a economia que você vai fazer. Olha, os produtores de hortaliça estão enfrentando dificuldades por conta do calor. Você imagina aquele pé de alface com sol desse, a murcha, né? Aí tem que gastar com energia para manter a irrigação, né? Aí o preço da energia elétrica está nas alturas e aí disparou, né? Mesmo assim, ainda perdas, mesmo com a irrigação, mesmo o produtor de hortaliça gastando, investindo em energia elétrica para fazer irrigação, porque é tudo movido a motor, né? Isso depende de energia elétrica. Mesmo assim, ainda tem perdas. Pensa no calor e no sol prejudicando as hortaliças. Libera a matéria. A única água que cai na horta do Marcos é da irrigação. Aqui ele produz, além da alface, cebolinha, salsinha, acelga. E para dar conta de 7 hectares, as bombas quase não descansam. E o custo com a energia vai lá nas alturas. Quando transplanta a muda, tem irrigado de 3 a 4 vezes ao dia. Quando ela é maior, na irriga ela 2 vezes, 3 vezes ao dia, dependendo do tamanho da planta. Fica pesado para nós, né? Naqueles dias que a temperatura chegou a quase 40 graus, os ventos levaram embora a cobertura das estufas que ele tem. Mas já pensa em consertar. Quem vai ter que fazer o mesmo é o Eduardo. Ele perdeu muita coisa devido ao excesso de calor e também um problema eletrônico. Ele não percebeu o problema no painel de controle e faltou água com solução para as plantas. A parte de mudas morreu, né? E as mais velhas que estavam para colher, ela deu uma murchada, ficou ruim. Mas passados uns 4 dias, né, ela deu uma ressuscitada, voltou. Deu alguns probleminhas, mas dá para ser ainda consumida. Com esses problemas, o forte calor, mais o painel que apresentou o problema e que protege a bomba, e bomba esta que traz a solução até os perfis,
a produção deve atrasar em pelo menos lá no início do mês de novembro em uma semana. Com este problema grande, como você pode ver, aqui está vazio. Foram 7 mil mudas que se perderam. Menos mal que outros dois painéis funcionaram perfeitamente, senão o prejuízo poderia ser maior. O Eduardo investiu na produção em 3 mil metros de estufa. São alfaces de outras variedades, rúcula e agrião. É verdura para todo lado, a perder de vista. Em Mandaguaçu, são 15 produtores que abastecem mercados e feiras de Maringá e outras cidades da região. Com o calor, perdas foram registradas. Neste caso aqui, esse produtor investiu num ambiente protegido. Mesmo assim, teve aí uma boa safra de alface que ele teve que desfazer, porque não chegou, né? Não deu aquele ponto que o consumidor gostaria. Então, as folhas ruins, acaba queimando a bordadura, né? Acaba estiolando, então não tem valor de mercado e acabou se desfazendo dela. No caso do plantio sem proteção, uma saída já usada em grãos é o plantio direto. Mesmo com o calor, a palha segura a umidade na planta. E há uma vantagem, não só pela temperatura do solo, manter a temperatura do solo amena, mas também ajudando na questão de diminuição de capinas, né, melhorando a fertilidade do solo. Então tem várias vantagens do produtor, também das hortaliças, trabalharem com o que nós chamamos então de sistema de plantio direto sobre palha nas hortaliças. Mas o que todos querem mesmo é chuva, não dos canos vindos de poços, mas que ela caia do céu, e logo. Pois é, abençoado, mas não tem previsão de tanta chuva assim nos próximos dias. E esse calor realmente, né, é histórico isso, né? Essa onda de calor que está se abatendo sobre o Brasil todo, né? É um dos maiores de todos os tempos. E aí, sem chuva, com um calorão desse, é um Deus nos acuda. Agora, gente, o recado é para você que se preocupa com a sua saúde e a saúde da sua família. Plano de saúde está caro, né? Está com dificuldade para ter um plano de saúde, para manter o seu plano de saúde. Então, preste atenção nesse recado. O Hospital Paraná oferece uma alternativa em atendimento médico hospitalar diferenciada. Não tem mensalidade e não tem carência. É isso mesmo, é um cartão de desconto ético que você pode fazer e começar a usar ainda hoje. E aí você tem 70% de desconto nos exames, 50% de internamento e cirurgia. Ou seja, vai pagar só metade. Só metade. Paraná Saúde, mais de 300 profissionais credenciados e atendimento diretamente nas clínicas, tá bom, gente? Em caso de urgência e emergência, o atendimento é no próprio Hospital Paraná. Esse aqui é o cartão de descontos em consultas, exames e medicamentos. É o único da região que dá desconto também na ambulância, no pronto-socorro, no internamento e também nas cirurgias. Então, gente, nesse período de dificuldade financeira, quem não pode manter um plano de saúde e quer ser atendido pelos melhores médicos da cidade e também pelo Hospital Paraná, pode recorrer ao cartão de descontos do Paraná Saúde sem pagar mensalidade. Faça o seu cartão de descontos do Hospital Paraná e fique tranquilo. É só ligar 3265-1422 ou manda o WhatsApp para a gente, 997-11-0048. Você vai ser atendido pela equipe do Paraná Saúde. Faça o seu cartão de descontos do Hospital Paraná. Paraná Saúde e Hospital Paraná, juntos a favor da sua saúde. Ontem eu chamei aqui e muita gente achou que eu estava ficando louco. Quando eu conversava aqui com a Andréia sobre carrinho de rolimã, e eu falei que eu ia mostrar, que aqui a gente mata a cobra e mostra a cobra. Um caixão de defunto com rodinho. É um carrinho diferente. Bombou na internet, não era pra menos. A nossa equipe foi lá pra conferir. Veja aí. Não é só uma brincadeira. Para o grupo Sangue no Asfalto de Cornélio Procópio, o carrinho de rolimã é uma paixão que une o útil ao agradável. A gente procura fazer isso, alegrar as crianças, resgatar essa atividade salutar, né? Que tirar as crianças de casa, tal, pra avenida. E junto com eles foram os pais, né? Muitos que participaram dessa maravilhosa brincadeira. Voltou a reviver e a gente pôde arrecadar todo esse alimento, essas coisas e mandamos para o Hospital do Câncer de Londrina. Lembram do carrinho em formato de caixão? O Luizinho é o piloto de testes do grupo. Ele vira uma criança quando entra na máquina e dá uma aula. Era para a gente ter feito no primeiro evento que teve aqui em Cornélia, mas não deu tempo para a gente fazer. Daí fizemos o segundo evento, também não deu. Agora, com a epidemia, a gente resolveu fazer o carrinho e
o caixão tá aí. Para descer a ladeira não tem idade. Seja criança, adulto ou com um pezinho na melhor idade, o que vale a pena é se divertir. Ajudar o pessoal e tirar um pouco também as crianças do celular, da internet, né? Tem criança que nunca viu um carrinho de rolemã e a gente pôde proporcionar isso para eles também, sabe? Mas gostou do celular ou andar de carrinho de rolemã? É melhor andar de carrinho de rolemã porque sente adrenalina. E você gosta também? Ah, eu prefiro carrinho de rolemã do que celular. E vai ser dada a largada. A brincadeira aqui na ladeira, na Rio Grande do Norte, em Cornélio Procópio. Nós não poderíamos ficar de fora. A gente abraçou e a gente veio de passageiro nesse carrinho idealizado e produzido pelo Paulão. Aqui tem café no bule, irmão. Ver a festa da galera contagia. A PM interditou a rua por alguns instantes. Moradores e quem passava pelo local paravam para ver. Mas toda essa emoção não aconteceria se não fosse uma boa ideia e as mãos do Paulão. Tudo começou com uma brincadeira, né? O Leandro uma vez viu uma foto na internet e falou assim, quero fazer um carrinho do Corinthians, assim, personalizado. Tem como fazer? Falei, tem. Fomos lá, desenhamos o carrinho, tudo certinho, e começamos a confeccionar o carrinho. Aí disso foram surgindo as outras ideias, fomos amadurecendo e fomos fazendo as outras que estão aqui à disposição hoje. Muito, muito bacana, né? Muito legal. Eu consegui quebrar as duas pernas num carrinho de rolimã, você acredita ou não? Lá em Pato Branco, quando era criança, a cidade tem umas ladeiras muito íngremes, né? E aí, a adrenalina, que é velocidade, tomou. Olha, meu amigo, minha amiga, você que está me assistindo agora, você que tem financiamento de carro aí, você sabe quando você tem aquela sensação que comprou um carro, mas está pagando 2, 3... Agora, você sabia que é possível reduzir o valor desses juros desse contrato que você tem aí? Olha aqui o exemplo. A Clínica Médica Viveiro procurou um dos escritórios e fez uma análise de graça para saber aí qual que poderia ser a redução. E adivinha só, a dívida deles foi reduzida em 51%. Mais da metade do valor eles conseguiram reduzir. 51% do valor total da dívida. Está aqui o documento. Documento firmado em cartório, assinado, e a dívida de 6 mil ficou por 3.200. Então, você também pode fazer isso. Não perca tempo. Procure a equipe especializada do Solucionador. Faça sua análise de graça e o seu financiamento pode ser de carro, de moto ou de caminhão. Entre em contato agora com a equipe do Solucionador. Eu vou para o intervalo rapidinho, a gente combina assim. Você me espera aí e eu volto já. Fechou? Bate aí. De determinação para encarar esses problemas e conduzir a nossa cidade nesses novos tempos. A saúde nunca foi uma maravilha, mas agora está muito pior e todos sabemos disso. O emprego está faltando para muita gente, em especial para a nossa juventude. É para enfrentar e resolver estes desafios que sonho em ser prefeito. Quero pedir o seu voto de confiança. Dia 15 de novembro, vote 17. O Camilo comemora 40 anos e sorteia R$500 por semana. Confira as ofertas e aproveite. Melancia inteira, quilo 99 centavos. Laranja pera, quilo 1,59. Cebola, cenoura, mangatome, chuchu, quilo, repolho, unidade, 1,98. Ovos bandeja com 30, 8,79. Arroz minueto, 5 quilos, 19,98. Omo semitis, higieniza, 800 gramas, 7,79. Compre no atacado sem sair de casa. Em Maringá, Sarandi e Paissandu. A Bento é uma empresa genuinamente maringaense e já rompendo fronteiras por todo o estado do Paraná e Brasil. Tem como missão produzir qualidade em seus serviços e produtos especializados como esquadrias de alumínio, vidraçaria e mais. A Bento atua na área de construção civil nos mais variados projetos, tais como Minha Casa Minha Vida, obras residenciais e prediais. Visando sempre buscar o melhor para você. É fácil, solicite um orçamento. Rua Vereador Carlos Alberto Paula, número 877. É olho no olho, falo o que penso, faz o que diz. Júnior é cinco, cinco, a gente quer ser feliz. Quem é perto é Júnior, Júnior da Femag. E a gente confia nessa.
essa energia tão bonita de se ver. Quem é Beto, bota junto, meu prefeito é você. Quem é Beto Preto, vota Júnior. Dos sonhos está no Condor. Você pode ganhar um ano de supermercado grátis e 1000 vales compras. Ovos brancos grandes com 30 unidades, R$7,99. Farinha de trigo Nordeste, R$10,99. Fraldinha ou patinho, R$24,89 o quilo. Fralda Pampers Super Sec Hiper, na compra de 3 fraldas, pague só R$89,90. Sabão Ariel, 1,2 litros, mais amaciante Downy, 1,5 litro, por R$34,99. Aniversário Condor. Muitas ofertas e prêmios para você. Felicidade é vencer os limites. Buscar novos sonhos, novos horizontes, novas conquistas. Castor, um sonho de colchão. Vote numa vereadora ou vereador do PT. Você quer ser feliz? Vem pro Alecris. Pra você economizar de verdade com produtos de qualidade, é só você conferir. Leite Líder 1 litro, R$3,49. Café Pilão 500 gramas, Avaco, R$7,99. Açúcar Cristal Alto Alegre, 5 quilos, R$9,99. Sabão em pó, 1.800 gramas, sanitizante, R$7,99. Sabonete Dove Tradicional, 90 gramas, R$1,99. A minha família é feliz só comprando Alecris. Supermercado Alecris, Avenida Guaipó, 1073. Festival das Cores Comercial Ivaiporã. Liberte a sua criatividade com as nossas ofertas. Massa corrida, somente R$24,90. Tinta rende muito, 18 litros, R$259,90. Grafiato, apenas R$64,90. Veda Prem Parede, R$259,90. Tinta acrílica Grasolite, R$133,90. Textura acrílica, apenas R$64,90. A sua tinta fica pronta na hora. Festival das Cores Comercial Ivaiporã. Vem economizar. Para nós, café é coisa séria. Trabalhando juntos, caprichamos em cada detalhe para levar você um produto de excelência. Café Bela Esperança. Da nossa família para a sua. Tribuna da Massa. Oferecimento. Condor. Aniversário premiado e muitas ofertas. E Massal Joalheiro. Ótica, joias e relógios. Muito bem, estamos de volta na reta final do nosso encontro desta terça-feira com cara de segunda aí para você, porque para mim não, tá normal, trabalhamos ontem aqui ralando ao vivo. Mas deixa eu dar um recado agora da Oral Sim para você que quer fazer aquele tratamento dentário com implante. Sempre sonhou, sempre teve esse objetivo. A gente vê o pessoal, né, atores de novela, de cinema, atrizes de Hollywood, com aquele sorrisão, aqueles dentes lindos, né? E a gente fica se perguntando, poxa vida, eu já não tive a sorte de nascer com uma dentição linda. Aí tive que arrancar os dentes, porque antigamente era assim, não tinha nada de fazer tratamento. Arrancava, botava uma ponta, uma dentadura e toca o pau. Agora é diferente, você pode voltar no tempo e ter uma dentição perfeita. Você vai escolher o dente que você quer, a cor que você quer, o tamanho do dente que você quer, que mais vai ficar... combinando com o seu rosto, com o seu estilo de vida, enfim, com o implante dentário dá certo, gente. Mas tem que ser da Oral Sim, tá? Por isso que a Oral Sim Sarandi espera por você. Dá uma ligadinha, marque um horário, vai fazer uma avaliação sem compromisso. E aí você já sai de lá sabendo quanto vai gastar, como que vai pagar, como que vai ser. E não tenha medo, não. Não dói nada. Pode ter certeza que não dói absolutamente nada, tá bom? Oral Sim de Sarandi, aí na Princesa Isabel, bem pertinho aí do Hospital Metropolitano. Agora vem para cá porque a Polícia Rodoviária Estadual divulgou agora há pouco os números dos acidentes durante o feriadão. Ontem nós falamos ao vivo aqui que ainda não tinha terminado a operação, por isso a gente não tinha aqui como fazer um comparativo com o feriado do ano passado. A Operação Padroeira registrou agora
13 acidentes. Em 2019 foram 12. Praticamente a mesma coisa. Só que o número de feridos nesse ano é maior do que o ano passado. O ano passado foram 8, agora foram 18. Mortos também dobrou do ano passado para cá. Um morto durante o feriado, nesse ano foram 2 mortos. E as autuações também aumentaram consideravelmente. O ano passado, 233 motoristas foram autuados, esse ano 310. Quer dizer, o trânsito mesmo diante de toda essa pandemia, as pessoas pedindo para que não viaje, para que se cuide e tal. O resultado é isso. Já a Polícia Rodoviária Federal vai divulgar os números da operação do estado agora à tarde, tá bom? Pessoal, vai rolar uma live poderosa aqui na Rede Massa. Dá uma olhada só no que vem por aí. Dia 17 no Outubro Rosa, Rede Massa SBT, você vai cantar com Luan Santana. Não vai saber o que fazer. Edson Hudson. E esse amor é azul como o mar azul. Eduardo Costa. Ainda tô ali. Tô nessa droga que cê... Felipe Araújo. Vamos pular. Rapaz, que eu peço aquele vinho do bom. Lauana Prado. Lucas Luco. Esse arrocha pra você que achou que eu tava aqui sofrendo. Muito mais. É dia 17, a partir do meio-dia e meia, aqui na Rede Massa. Tá aí, gente, imperdível, não é mesmo? Bom, é uma live poderosa, né, aqui na Rede Massa, e você é nosso convidado. Bom, fique agora com o esporte, a Letícia já tá pronta aqui pra falar de tudo o que acontece no mundo dos esportes. A Andréia chega logo em seguida com destaque. E nós voltamos amanhã, se Deus quiser. Combinado? Então bate aqui.